Boa noite a todos. Boa noite a todos. Nós vamos começar agora a nossa a nossa live, tá pessoal? Algumas pessoas aqui é, não me conhecem. Algumas já são já são clientes, tá? Muitos clientes não puderam entrar hoje e tem muitas pessoas que ainda vão vão entrar. Então, pessoal, eu sou o Oliveira, criador do gerador de sinais para mini índice e mini dólar. É uma ferramenta inovadora, tá? E de análise técnica, tá ok? Para você identificar alguns padrões, para que a sua entrada seja mais é, assertiva e você aumente. A probabilidade é, de gains no seu operacional. Pessoal, é, a minha formação é uma formação de análise técnica de uma empresa americana, né, uma empresa de Miami. Me formei há quase 17 anos atrás e estou nesse mercado atuando é, no mercado de câmbio internacional também, tá? Alguns ativos, é, é, seja o câmbio, seja índice, seja, seja os commodities, tá? O pessoal tá entrando aqui. Se você observar, um dos nossos clientes, né? Tiveram é, um ganho hoje de seis mil reais, né? Mais de seis mil reais, né? Tem dia que ele ganha seis, tem dia que ele ganha três, tem dia que ele ganha cinco, né? Tem um cliente de São Paulo que tira mais de dez mil por mês, um cliente de Recife com mais é, mais de dez mil por dia, um cliente de Recife uma média ele fica na média entre cinco mil por dia tenho clientes que tiram 200 por dia, 300, 400. Isso depende também da quantidade de horas né? que o cliente, né? o aluno, tem disponível tá? para estar tá operando no mercado. Né? E o capital também. Né? Às vezes o mesmo cliente que que teve um ganho de 5 mil reais teve a mesma quantidade de pontos é, do, do trader que que está operando é, com valor menor, né? Que teve um ganho aí de R$ reais ou de mil reais no dia, tá? Por causa é, do capital. O capital influencia, tá? No valor que você, que você, o lucro que você vai ter, mas o percentual, né? Já não há muita diferença, de acordo com a estratégia que, que está sendo usada. Então vamos lá, pessoal. Meu nome é Oliveira eu tenho uma formação técnica sou analista é, de mercado já há muitos anos tá somente análise técnica outra situação também é eu sou é, desenvolvedor de ferramentas tá? para o mercado é, interno né mercado nacional mini mini dólar para o exterior também trabalho com duas linguagens de programação MQL5, MQL4, eu desenvolvo para essas duas plataformas e para vários ativos, seja índices, seja commodities, seja ações à vista, seja é, é, alguns índices é, é, de outros países, né? Inclusive vou lançar para SP500, você nos aguarde, que vai ser uma inovação, tá? E vai Vai dar o que falar, entendeu? É aqui para o Brasil, tá ok? Então, já vou começar a desenvolver as ferramentas e provavelmente, né, daqui 10 dias, a gente vai estar tá fazendo esse lançamento aí. Provavelmente. Pessoal, então vamos lá, pessoal, sem mais delongas, vamos analisar é, o dia, tá? Dia 21. Tá, quem tem um gerador de sinais sabe é, como é feita essa análise, tá? Sempre a análise começa aqui no analisando a vela diária do dia para a gente identificar a abertura, tá, ok? Sempre a gente identifica como o mercado vai abrir, tá? Então hoje teve um volume muito bom foi ótimo né grandes oportunidades o mercado teve um bom volume diferente dessa vela aqui né apesar de nós ó, pessoal positivo aqui nesse dia positivo nesse dia todos os dias aqui ó positivo tá então você vê que dá para ganhar dinheiro né? dá para você ter um resultado bom tá identificando as boas oportunidades, então, quem tem o um gerador de sinais sabe que é, é um time frame apenas de né? Esse aqui não é nem um time frame de aproximação, é só para nós analisarmos a abertura mesmo, né? Da vela, tá? Se sabe que a zona vermelha é uma zona de venda, a zona zona azul é a zona de compra, na é verdade, então, certinho. Então, Vou mostrar aqui em outro gráfico. Como foi que o mercado abriu. Vamos lá. M30. Então você me pergunta, Oliveira, como o mercado abriu? O mercado abriu aqui em gap, né? O que aconteceu? Fez uma pequena reação e o mercado veio derretendo aqui, ó. Derretendo, derretendo. E fez uma pequena correção no final do dia verdade. Então isso aqui é o que foi feito no dia. Ó. Tá? Aquela vela diária é isso aqui, ó. entendeu? Se resume nessa, nesse gráfico. Vou ampliar um pouquinho mais. Nós estamos tratando aqui de parte técnica. Já vamos entrar é, em assunto mais mais aprofundados. Então Tá? O pessoal que tem o um gerador de sinais já sabe que o M30 é um time frame de aproximação e não de execução, tá ok? Então, o mercado abriu aqui, na verdade, então, ele fez essa, essas velas aqui de alta, depois o mercado veio derretendo e no final do dia, né? Três horas antes do mercado fechar, ele veio fazendo uma correção, tá ok? Então, esse é um time frame de aproximação, não de execução, tá ok? Zona de, zona azul, zona de compra, zona vermelha, zona de venda, tá ok? mais à frente, né? Fazendo análise aqui, mostrar aqui para você como foi a abertura do mercado vamos lá para outro time frame outro time frame então esse cliente esse nosso cliente ele aproveitou todas essas oportunidades só que ele, ele não operou o dia todo né tá não operou o dia todo hoje né teve um resultado aí de seis mil reais dá para ganhar dinheiro pessoal Dá para você ganhar dinheiro. E esse valor da assinatura do gerador de sinais se torna até um valor simbólico. Entendeu? Então é isso. Então o que aconteceu? Ó, esse cliente ganhou 6 mil hoje. Tá? Você com mil reais, se você souber certinho o que você tá, tá fazendo, você vai tirar 200, 300, 400. Dependendo do dia, tira 500. Entendeu? Tem que aproveitar, tem que usar. A técnica que eu estou ensinando, entendeu? É claro que é, na live aqui você aprende algumas coisas, mas você precisa ter a ferramenta. Que a diferença você tá na prática, entendeu? Na prática tudo muda, entendeu? Então vamos lá, o que aconteceu? Já que em M15, né? O mercado abriu. Aí olha o que aconteceu. Entendeu? Deu essa correção, depois ele veio derretendo aqui e fez a correção do dia. Foi isso que aconteceu no dia de hoje. Tá ok? Que foi o dia 21, tá? Então, esse time frame aqui, ele pode ser um time frame de execução em algumas situações, tá? Não em todas, em algumas. Então, voltando. Vamos lá. Dia 21, tá? M5, tá? M5 um time frame de execução. Olha o que aconteceu aqui. Mercado buscou, na verdade, zona de compra. Mercado buscou, depois o mercado veio derretendo, né? A gente vai estar tá explicando aqui como que funciona aqui essa parte de análise. Estou só lhe mostrando. O que aconteceu a princípio? tá? M3, vamos lá para abertura. M3, abertura de mercado, mercado abriu. Aqui, né? Entrou numa acumulaçãozinha aqui, o mercado se decidiu, depois ele veio fazendo, né? derretendo aqui ó, sempre. Né? A venda, só adicionar aqui mais pessoas que estão entrando. Então vamos lá. Só um momento, pessoal. Só mostrando para você, depois eu vou estar tá explicando mais profundamente. Então, M3, o que aconteceu? Mercado. Abriu aqui, tá, pessoal? Abriu aqui, né? Depois o mercado veio derretendo. Então vamos lá. Primeiro passo: faz a análise da abertura da vela de, do diário. Depois do M30, identifica como o mercado está abrindo, né? Um exemplo: o mercado abriu olha, abaixo da zona de compra, não é verdade? Então você já sabe que a primeira ordem do dia pode ser que seja uma compra, mas primeiro precisa analisar os outros time frames. Mas a abertura já te fala muito, tá? M15 também, M15, tá? Mercado abriu, tá? Vou buscar aqui, tá? Abaixo da zona de compra também e bem abaixo, tá? M5 Time frame de execução. Mercado abriu. Olha o que aconteceu. Aqui deu o gatilho. Né? Stop na posição, na zona de segurança. Mercado buscou. E depois seria uma, uma nova é, análise. Tá? Então, o M3 aqui. que aconteceu? Né? Poderia fazer execução também em M3, se fosse o caso. Tá? mas na abertura aqui você já teria que ficar um pouquinho esperto porque ó, o mercado quando abriu tá a vela de, do diário ela abriu sem pavio aqui com certeza então o mercado foi né então ela vai ter que fazer a correção para igualar para igualar entendeu e pode ver que houve rompimento né mais à frente tá então vamos lá mercado abriu, você vai aguardar o momento certo tá? do gatilho. Tá? Quem tem um gerador de sinais sabe que tem que ser feito de baixo para cima. Abriu o mercado. Abriu o mercado. Olha o que acontece. O pivô de fluxo está para onde? Para cima. Na é verdade, quem tem o um gerador de sinais sabe o que eu estou falando. Então, olha. O ponto zero aqui. Entendeu? Eu vou esperar o quê? A compra. Por quê? Porque olha onde que tá. Vou esperar a compra. Minha primeira ordem do dia vai ser compra. Agora, quando, Oliveira? Quando der o gatilho. Quando der o gatilho, eu entro. Entendeu? E entro sem... Sem medinho, entendeu? Tá? Entro confiante. É assim. É sem medo, sem né? Sem ser mão de alface, você tem que ser seguro no que você tá fazendo. Tá? Então, vamos mais à frente, né? O que acontece, a ordem. Aí, o que aconteceu, como eu já sei que é, já fiz análise de time frame diário, M30, M15, M5, e eu sei que é a entrada é, vai ser a compra, só um momento, pessoal, só um momento, pegar aqui um copo d'água aqui, só um momento. Voltando aqui, pessoal, desculpa. Então, vamos lá, pessoal. Então, eu identifiquei o quê? Que a minha operação na primeira do dia seria o quê? Uma compra, né? Então, a compra... Vou marcar aqui uma linha aqui. ó. Mercado financeiro, ele não é complicado. Quem complica... Um, um cliente falou para mim, Oliveira, eu tenho... Recentemente falou... Antes de ontem. Já tem um tempo de mercado, né? E não tinha resultado. E com o gerador de sinais, ele está tendo resultado. Entendeu? Porque, propriamente, né? não é somente o gerador de sinais. É a forma como eu estou lhe ensinando. Entendeu? Então, existe toda uma metodologia aqui, técnica, entendeu? Que você está aprendendo que você não aprende em nenhum outro lugar. Aí, Oliveira tem cursos bons, tem cursos ótimos que te inserem, vai te inserir dentro do mercado de trabalho, né, o mercado financeiro, né? Porém, são cursos que não têm resultados é, satisfatórios na prática, entendeu? São cursos dos gurus do mercado, tá? Mas na prática você não tem resultado, entendeu? então o que acontece olha o que aconteceu aqui stop na zona de segurança não é podendo acionar o trailing stop aqui que é o stop move você pode fechar na mão tá então o sinal o gatilho deu aonde aqui ó entrou aqui mercado buscou buscou aonde ele veio buscou Daqui até aqui, ó. Entendeu? Se você usasse o, o stop móvel, você teria buscado até aqui. Podendo fechar na mão, no manual também, tá? Mas, tá? Você pode também o, deixar o próprio stop móvel fechar a ordem. É o que eu faço, né? É o que eu faço. O próprio stop móvel é fechar a ordem muitas vezes eu faço isso só um momento pessoal e daniel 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 Yeah. Só me fala se vocês estão escutando aqui, pessoal, certinho aqui no se você consegue me ouvir, por favor. Quem consegue me ouvir, pessoal? Só dar uma ah, certinha. Vanderlei tá falando agora sim, tá? Certinho, porque às vezes acontece algo aqui, não sei nem explicar, tá? Mas vamos lá. na verdade não sou muito bom de zoom não, tá, pessoal? Sou bom na análise aqui, né? Assim, bom no sentido de porque bom, bom é só Deus, né? Então, assim, no sentido de fazer um bom trabalho, tá? Então vamos lá, pessoal. O que acontece, o mercado veio, não é? e buscou essa taxa, tá? Então o que acontece para você estar tá identificando é, a reversão com o gerador de sinais? Nesse momento aqui, ó, pode ver que criou uma exaustão aqui, ó. Na verdade, acima de quê? Acima da zona de venda, não é? é muito prático mesmo. Aí o que você... Que se você pode fazer né como esse exaustão você vai valorizar o que a venda na é verdade? Vai valorizar a venda Então aquela exaustão que eu mostrei ali em M5 é essa mesma aqui Olha o gatilho onde deu aqui ó colocava o stop aqui mercado poderia fechar aqui mercado retornou entendeu? Você poderia fechar aqui, eu não ganharia muito, mas ganharia. Entendeu? Você vai valorizar o quê? A venda. Por quê? Porque M5 ainda não. Vou mostrar aqui para você. Criaria aqui, né? Vou mostrar aqui M3. É como você sabe que chegou a exaustão em M5, você faria. Faria a venda aqui. Posicionou. Ganhou, posicionou, ganhou, observando sempre o quê? Ah, Oliveira, eu posso operar a compra? Pode, também, tá? Mas sempre observando as zonas de compra e zonas de venda. Entendeu? Pode. Em, ó, hoje foi um dia, tá? Vou mostrar algo aqui para vocês. Foi um dia típico esse aqui, né? Quase que o mesmo volume para cima e para baixo, olha onde o mercado fechou. Então aqui você ganharia o mercado subindo, né? E o mercado descendo também, depois o mercado retornando. Então é como se fosse assim, fatias iguais. Entendeu? Ó, tô no eu tô aqui no no, no gráfico diário, entendeu? Então, o que você precisa, precisaria fazer são entradas corretas no gatilho Entendeu? Se entrar no gatilho certinho, tá? Esse, esse meu cliente, ele ganhou 6 mil reais hoje. Mas entrando o quê? No gatilho certinho. Vou mostrar aqui para você, tá? Gatilho. Aqui tem M5. Mercado subiu. Gatilho. Mercado subiu. Gatilho aqui, ó. As ferramentas que o mercado desceu. Ganharia. Gatilho aqui, ó. Se eu tivesse com o um trailing stop curtinho, eu teria ganhado também. Entendeu? Estou né? dando só exemplo, né? Aí o mercado entrou aqui, ó, ao gatilho aqui, ó. Acionei o trailing stop, stop móvel, ó, Aqui poderia ter saído, né? Aí aqui o mercado entrou em acumulação. Essa aqui já é uma zona de dúvida. Entendeu? Aí você não entraria, na não é verdade é uma zona assim de dúvida o mercado entrou em acumulação aqui ó definiu certinho ó. entendeu a saída pouquinho mas sairia a, o ideal né sempre a primeira do train stop você deixa é mais curto entendeu ou acho que o Cleito quer falar alguma coisa deixa eu ver aqui o que está falando aqui no fazendo uma pergunta será deixa eu ver aqui Ah, não é não. Certinho. Depois eu abro para perguntas. Ok, o mercado veio aqui, ó. Tá vendo o que aconteceu? Posicionou. Agora eu vou mostrar nas ferramentas de baixo. Entendeu? Tá? Vocês sabem que a análise é feita de baixo para cima. Como o mercado hoje foi meio a meio, entendeu? Entendeu? Ele não deu nem muito volume, nem pouco volume, ficou no meio a meio. Aí o que acontece. É que. Eu sei que a princípio, né? Você nunca viu uma metodologia dessa aqui. Você pode até estranhar um pouquinho. Tá? Mas vamos lá. O que aconteceu aqui? Abertura. Oliveira, como que eu identifico na abertura? Então você já observou em todos os time frames que está tudo na zona de compra, né? Abaixo da zona de compra. Aí o que aconteceu? No M3 eu ia guardar o que? A minha compra, na é verdade. Então eu identifiquei que eu vou fazer a primeira entrada uma compra, tá? Por quê? Porque está acima aqui do do ponto zero aqui, que é um pivô mais alongado, né? Mas é de aproximação, então eu sei que vai ser uma compra. Já tenho a certeza do que eu vou fazer. Então, eu não tenho dúvida do que eu vou fazer. Eu vou fazer o quê? Uma compra. Então, eu não vou ficar, eu não vou dar um, um, um tiro no escuro. Não, eu já sei que vai ser uma compra. Aí tem outra ferramenta aqui, né? Que vai me ajudar também. Ó, já passou da, da linha do meio, né? Que também essa linha do meio, ela é... É um pivô mais aproximado, né? Então, observo aqui. E vou observar as ferramentas aqui em cima. Já apareceu estrelinha aqui, que é de exaustão, né? Pode ver que essas linhas aqui também identificam exaustão. Na verdade, zona de compra, zona de venda. Entendeu? O mercado definiu, posicionou aqui, ó. mesmo nesse nessa zona de acumulação, tá? Mas tá acima das ferramentas. Então, o que, é que eu vou fazer? Vou posicionar minha compra aqui, posiciono meu stop aqui embaixo aqui e vou aguardar o mercado. Tá? Aqui eu já estaria positivo, poderia sair aqui, se fosse o caso, tá? Porque a, as ferramentas já estão se posicionando aqui Por uma, uma um pequeno pullbackzinho aqui ó, de de baixo, né? Então o que, que eu poderia fazer, né? Ah, eu não vou entrar nesse pullback, então eu vou sair aqui. O mercado vem, retorna, eu venho aqui, entro na minha compra aqui, ó. Olha o que aconteceu, tá? Aí só que aqui já mudou o quadro. O que, que aconteceu? Já está numa zona vermelha, né? Houve a exaustão, tudo certinho, entendeu? Já houve dos momentos de exaustão, de exaustão aqui o que, que eu vou fazer eu vou esperar um bom posicionamento então entrar ali aqui ó é, nesse momento aqui ó com a minha venda acima aqui o stop entendeu mercado chegou criou a exaustão aqui entendeu o que que eu posso fazer saio da ordem mercado já está retornando mesmo poderia entrar aqui ó sempre colocando curtinho o eu não coloco muito longo o meu Stop móvel, né? Depois que eu vou alongando ele. Mas a princípio, né? Porque aí quando você garante logo a ordem, você fica de cabeça fria, né? O mercado veio aqui, ó. Entendeu? Então hoje foi ótimo para operar. Muito bom. Entendeu? Deu para navegar certinho hoje. Tá? Vamos lá. O final do dia aqui, ó. O pessoal me pergunta muito sobre o final. Né? Do dia. Oliveira, dá para operar no final do dia? Dá. Olha o que aconteceu. O mercado derreteu aqui, né? Vou mostrar aqui para você. Essa entrada aqui, eu peguei essa entrada aqui, ó. Vamos lá. Olha o posicionamento aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Assim, ó ó, vermelho com vermelho, na zona vermelha, abaixo das ferramentas aqui, ó, posicionei a minha compra e o mercado viu derretendo. Aí veio buscando, né? O stop veio movimentando, veio movimentando, movimentando e você deixa aqui, deixa rolar, até buscar o máximo, né? Tá? Aí você identificou que reverteu aqui, vem para ferramenta de baixo aqui, ó, né? identificou mesmo, ó, o mercado aqui, ó, já entrou em, né? numa reversão lá em cima já mostrou que o mercado vai subir mesmo, tá? Aqui embaixo, se você observar, olha aqui, ó, né? O ponto zero tá para cima aqui, ó. Então o que é que eu faço? Entendeu? Eu vou eu já não, eu já saio dessa venda aqui, ó, tá? Saí positivo, né? Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou absorver o máximo aqui, ó. Entendeu? Vou absorver o máximo. O mercado veio buscando aqui. Ó. Olha o gatilho. Né? Abaixo da zona de compra, verde com verde, acima dessa ferramenta me posicionei. Olha o que o mercado fez. Buscou duas, primeira estrelinha aqui, né segunda, exaustão. O mercado buscou certinho. Olha a precisão do gerador de sinais, tá? Hoje o, o Paulo, né, que é esse cliente nosso me agradeceu, né, falando que agradecendo, né, pelo pelo pela ajuda, né, que a gente tem dado aí, né, criando aí o gerador de sinais, porque realmente, pessoal, é um divisor de águas para muita gente, entendeu? Porque o que tem de pessoas perdendo dinheiro em mini índice, mini dólar Tá? Pessoas perdendo aí 10 mil reais, 20, 30, 200 mil, 300 mil, 600 mil reais, entendeu? E nós entramos no mercado para ser um divisor de águas para muita gente mesmo, tá? Aí você me disse, ah, Oliveira, eu quero trabalhar só com, com M5, eu posso trabalhar? Pode, com certeza, pode trabalhar com M5 não há problema não há problema só tem uma situação né que é você em algumas situações que não são todas o teu stop vai precisar ficar um pouquinho mais alongado entendeu tá aí você tem que ter cuidado com os pullbacks entendeu então, por isso que, bom, sempre fica M3, M5. Em algumas situações, M15 dá também, tá? Vou mostrar aqui para você. Hoje foi um dia... É, é, um dia atípico, né? Mas, mas que mostrou um sinal aqui em M15, entendeu? O mercado veio, olha o que aconteceu aqui, ó. Vou mostrar aqui para você. Olha o gatilho aqui, ó derreteu, na verdade não deu o gatilho aqui, não deu aqui, mas aqui deu, posicionou aqui, olha o que o mercado fez, com certeza aqui você já teria saído, por quê? Porque a entrada, sua entrada teria sido aqui, ó, Vou mostrar aqui para você, teria sido a sua entrada aqui, você iria buscar até aonde? Aqui o seu seu stop já estaria acionado já há muito tempo, né? Então, vou mostrar aqui, ó. Tá vendo o que daria? Olha aqui, ó. Para você ver a precisão é, do gerador de sinais, entendeu? Ele é muito preciso. Tá? Vamos lá, pessoal, explicando um pouquinho sobre é, as taxas do fibo, tá? O pessoal me pergunta muito. Então já quero aqui tirar essa dúvida de muita gente, tá? Como trabalhar com o fibo? O ideal sempre você vai, você vai observar aqui, ó. Você pode observar em M15, Ampliar aqui. Olha a taxa do FIBO. O mercado trabalhou aqui hoje. O volume do mercado foi esse aqui. Ó, de M15, o 38 do FIBO até o zero fez o rompimento aqui, chegou na exaustão, corrigiu, mas não deu tempo mais, né? Então o mercado pode ser que o mercado é amanhã abre num gap de alta. Pode ser, não é a certeza, mas pode ser. Tá OK? Então, essa forma aqui, então você observa, sempre observa, ó, aproximou aqui, ó, do 38, do 38, né? Então Aqui já chegou numa pequena exaustão. Você já vem para o time frame menor aqui. Observou a aproximação também. Né? Da linha aqui do FIBO. Já ficou esperto. O mercado retornou, posicionou. O mercado veio derretendo. Entendeu? Tá? Se você observar, mostrar algo aqui para você. Isso aqui é muito interessante que eu vou lhe mostrar agora. Vou marcar aqui, só um momento. Vou marcar o coração. Esse é o atual do Fibo, tá? Agora vamos marcar o pregresso. Onde que está o 50 do FIBO? Deixa eu mostrar aqui o pregresso. Só um momento. Ele tá aqui, ó. Bem aqui, ó. Isso é m 5 tá pessoal? Então, pode ver que o mercado, ele... ele trabalhou, ele passou um pouquinho. Se você observa na abertura aqui, ele passou um pouquinho dos 50 do FIB de M5. Mas quando ele retornou e passou dos 50, entendeu? Já é o momento de você ficar esperto, por quê? Como ele fez o rompimento aqui dos 50, ó, ele foi, chegou na exaustão aqui, chegou no 61, e o 50 estava próximo aqui, ó, nessa linha aqui que está marcada. Aí, quando ele atravessa aqui, ó, geralmente ele derrete mesmo, tá? Não é uma regra, mas em via de regra aí é isso que acontece. Então, tá, vamos lá para o M3, explicando aqui. Um pouquinho sobre o fibo, tá? Olha, ele ficou lá em cima mesmo, mais ou menos aqui, pessoal. A diferença foi muito grande, mas eu vou mostrar que ele derreteu aqui também, M3. só um momento para abertura, olha o que aconteceu o 50 do FIBO tá aqui, ó, pessoal vou mostrar aqui para você, bem lento aqui esse é o 50 do FIBO atual ó. o mercado veio posicionei aqui ganhei, né, mercado veio ó, passou o 50 do FIBO, depois retornou né quando ele retorna, né, Geralmente não é uma regra, mas geralmente ele não sustenta, ele derrete mesmo, entendeu? Derrete mesmo. Mas é claro que você sempre deve entrar no gatilho, observando sempre as ferramentas aqui embaixo, tá? Vou mostrar aqui a precisão desse gatilho aqui para você. Você está tá observando aqui, ó? Olha o um momento aqui, ó. Olha a linha do meio. Tá vendo aqui, ó? Eu tô mexendo a setinha aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Tá vendo? Então vamos lá. Vou mostrar aqui a precisão do gerador de sinais. Olha a entrada aqui, ó. Tá vendo? Olha o gatilho aqui em cima. O stop seria onde? Zona de segurança. Aqui, ó. Vou ampliar um pouquinho mais aqui. Aqui, ó. Vamos lá. Olha a entrada aqui, ó. Tá vendo? entrada stop está lá na zona de segurança o mercado vê ó, ó derretendo aqui ó olha a ferramenta de aproximação aqui ó entendeu tá você pode trabalhar a compra e a venda não tem problema entendeu não tem problema porém você sempre deve observar onde que Estão os pivôs, tá? Né? Para você não se perder, vamos lá, aqui em trinta vou ampliar aqui certinho mostrando aqui para você ó. o mercado trabalhou dessa forma quem entrou no gatilho do gerador de sinais mais ou menos aqui ó nós já vimos lá no, no M3 e no M5 né sairia positivo até aqui quem entrou vendido aqui ó o stop estaria onde até aqui mais ou menos né teria o que ó ganhado também ó entendeu olha o que o mercado fez entendeu aí o que aconteceu o mercado tentou reagir um pouquinho aqui se entrasse aqui no gatilho ainda ganharia também um pouquinho né não muito né porque ia acionar o trailing stop depois posicionaria a venda como nós já vimos lá que deu o gatilho m5 também ó o mercado veio aqui ó e aqui deu o gatilho também entendeu Deu gatilho, o mercado foi e tornou, entendeu? Eu coloquei aqui em, M, em M30, só para você entender, que tem o pessoal está entrando, tá? Então, essa é a avaliação do dia. Esse cliente, tá, ele ganhou 6 mil hoje, teve outros que ganharam valores menores, né? Tem alguns que... Tem alguns, né? É, tem um cliente meu... Que ele, ele não me ficou um tempo sem me enviar resultados, né? Aí teve um dia que eu mandei uma mensagem para ele, ó, né? E os seus resultados. E ele estava ele ganhando mais de 10 mil por dia, né? Aí o oh, ô Oliveira, porque sabe, né? O resultado vai aumentando. A gente falou: não, mas vai gravando os vídeos individual, entendeu? Aí ele. Começou a me enviar os vídeos individuais, mas no final do dia ele estava lá com, com 10 mil, entendeu? 10 mil reais por dia em mini índice e mini dólar, entendeu? Eu tenho um cliente que começou também, por incrível que pareça. Se eu falar aqui, pode até soar como. Mas eu vou te falar que ele começou com valor até simbólico. Entendeu? Vou te falar só isso, não vou nem falar o valor, que parece até brincadeira. Ele começou com um valor simbólico, foi trabalhando, trabalhando. Em três meses ele estava com 28 mil reais. Entendeu? Tá usando a ferramenta. Então é assim, entendeu? A ferramenta é muito boa. Hoje, eu conversando com um amigo, né? ele tá com a ferramenta também, com o gerador de sinais, e falando do potencial, né, da ferramenta, né, a gente estava conversando. E ele tava falando estava tava observando e hoje ele viu vários gatilhos, né, né, acontecendo e é dessa forma mesmo. Porque vai ser um divisor de águas no seu operacional. Se você está aqui hoje nessa sala, não é em vão, tá? Não pensa que isso aqui é em vão não. Não, não é um, uma reunião social, não. Isso aqui é uma reunião com o objetivo de lhe ensinar como você vai trabalhar com gerador de sinais para mini índice, mini dólar. É claro que você adquirindo, eu vou enviar o curso completo para você, entendeu? Vai muito material para você, não somente essa live, entendeu? Então, vai algo completo, entendeu? Agora, você precisa se deixar ser ajudado, entendeu? precisa se deixar ser ajudado, tá? Qual é o nosso interesse aqui? A princípio você faz o investimento inicial, né? Que é a assinatura do gerador de sinais. Mas a próxima assinatura, o objetivo é você tirar do mercado, entendeu? Então a assinatura do gerador de sinais tem que sair do mercado. Entendeu? É isso. Entendeu? O mercado que vai pagar a assinatura do gerador de sinais. É claro que é você que vai lá, né? Vai fazer a renovação, mas o dinheiro tem que sair do mercado. É isso. Entendeu? Então, nosso objetivo é isso: para fazer você consistente dentro do mercado. Tá? Então, pessoal, a análise ela é feita no diário, no M30, no M15, no M5 e no M3. Tá? Então, essas duas ferramentas aqui de baixo são ferramentas de aproximação tá? ferramentas de aproximação não quer dizer que você não possa operar a venda entendeu mas a primeira do dia aqui que ela é muito importante né é, eu sempre falo para o pessoal né é, porque nós estamos lidando com corretores, né pessoal né são corretores que operam dentro do mercado né? eles são plays e algumas corretoras são grandes plays do mercado então o que acontece eles trabalham com robôs com hfts a primeira ordem do dia tá eu faço assim a minha ordem de de teste não quer dizer que eu não vá é, é, fazer aquela operação é, é, irresponsavelmente não não eu vou fazer minha análise normal e vou entrar ou comprando ou vendendo vou fazer minha operação porém ali eu vou saber né se vai respeitar o meu stop ou se está movimentando o meu o meu stop móvel entendeu se eu vou conseguir fechar a ordem certinho se eu for fechar manual então a primeira ordem do dia tem várias informações entendeu por quê? Porque a gente está lidando com uma configuração é, da corretora por trás, né? tem uma configuração da corretora relacionada à, à plataforma, seja ela qual for. Né? Então, o que acontece? Né? Ah, eu movimentou meu stop móvel, então você sabe que, que o stop está certinho, está movimentando certinho. Né? O mercado retornou, pegou meu stop né? Meu stop móvel, né? Sair positivo, não sair muito positivo, mas sair positivo da ordem, então ali você percebe que tá respeitando o stop certinho, não tá pulando o stop. Então, isso aí é ótimo, entendeu? Isso é ótimo. Então, a primeira ordem do dia passa várias informações, tá ok? Então, vamos lá, vou lhe falar a respeito desse canal aqui. Eu vou mostrar aqui. O pessoal me pergunta muito sobre o canal também. Está ok. eu... tá vendo esses dois canais aqui, ó, pessoal? Na verdade, essas três linhas... Aqui. ó São canais. Olha onde o mercado está navegando. Está entendendo? É claro, você não pode... É... usar os canais para fazer execução de ordem, porém você observa volume, tá? Isso é muito bom, tá? Para observar volume, tá? Olha como respeita direitinho aqui, ó. Quando veio voltou, né? Sempre trabalhando aqui dentro, ó. Mesmo, mesmo no período de acumulação, ó. mas sempre trabalhando aqui dentro. Ó. Entendeu? Então é ótimo. Então, pessoal, é isso aí. Fizemos a avaliação do dia, tá? É... Eu peço que você entre em contato comigo. Quero te ajudar. Tá ok, pessoal? Tá? Entre em contato comigo. É para eu entender a sua dificuldade dentro do mercado financeiro, quem sabe você já opera no mercado e não está tendo consistência, e eu quero que você tenha consistência, esse esse cliente né, que fez esses 6 mil reais hoje, isso é possível para você também, é possível, talvez a princípio você não tenha o mesmo valor, né, o capital para estar tá tirando esse valor no mercado, mas eu tenho um cliente, é claro que eu não vou te aconselhar a fazer isso, né? Mas um cliente começou, tem até o um vídeo lá no YouTube, né? E se ele me falasse que ele ia começar com esse valor, eu ia dizer para ele que, que era pouquinho, ele tinha que colocar mais, né? Mas ele começou com 58 reais, tá? E menos de um mês ele estava com mil e pouquinho, né? Então, assim, é claro que ele é um scalpista nato, né? Então, ele opera muito. E ele opera em M1, com gerador de sinais. Ele, ele acostumou, ele não gosta de trabalhar outro time frame. Ele só trabalha em M1. Eu falei para ele, trabalha em M3, M5, né? Vamos fazer aquela estratégia. Não, não, ele vira, eu já acostumei com M1 e, e é o que me dá resultado. No final do dia, ele faz 50 operações cinco operações no dia, mas ele gosta, entendeu? Ele veio aí da, da, das opções binárias, né? Então ele gosta, então é e usa o gerador de sinais, né? Para dar os gatilhos mesmo e assim um grande resultado. Ele é um grande escalpista, né? Com o gerador de sinais e faz o diferencial mesmo, entendeu? Opera muito, muito e se tornou um, né? se tornou até um profissional né? com gerador de sinais, tá Muito responsável também tá é uma pessoa que é, configura certinho né o, o seu gerenciamento de risco, entendeu? porque não adianta pessoal, imagina você faz cinco operações, até meio-dia, ou então até às 13 horas. Fez lá cinco operações. Você teve é, é, quatro gains e um loss, né? Você está bem positivo no dia. Aí, de repente, tá, você resolve encher a mão, fazer aquilo a, acima daquilo é, que a, o, teu, o teu capital é, permite, né? Aí numa operação você coloca em jogo tudo aquilo que você trabalhou na metade do dia. Você jogou fora todo o seu trabalho. Então não faça isso, entendeu? Então trabalha assim de uma forma profissional, né? Não seja amador, seja profissional, tá? Então você vai trabalhando gradativamente, vai trabalhando com um contratinho mesmo, vai trabalhando. Né? e as coisas vão acontecendo teu capital vai aumentando vai chegar o um momento que você vai operar dois contratos três contratos cinco, dez, tá 30 contratos 50 100 e vai chegar o um momento que você pode até sem é, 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 em vez de trabalhar o, o, o mini o, o mini índice trabalhar o índice cheio mas tudo você vai trabalhando imagina se você fizer 200 reais por dia entendeu você tem é, mais de quatro mil reais no mês, entendeu? Se você fizer 300 por dia, você tem mais de 6 mil reais, né? não, não pode deixar a ganância entrar. Se fizer 500 por dia, no final do mês você tem é, mais de 10 mil reais, e quem sabe. É, é, e, e quem sabe o que eu tô falando aqui, sabe que é verdade, não é difícil não fazer 200, 300, 400, 500 por dia, não é difícil não. Se você entender, né, a, como que funciona aqui o gerador de sinais, você sabe que dá para fazer, né? Claro que você tem que ter o seu gerenciamento de risco certinho, seguir o que a gente está é, orientando, tá? E eu vou ser o seu mentor, né? O meu projeto aqui não é outro, senão fazer com que você seja consistente, entendeu? Esse é o meu objetivo, tá? Que você seja consistente no mercado financeiro, em especial, é mini índice e mini dólar, tá? Então, é dessa forma, eu vou fazer o seguinte, tá? É, Para o pessoal que está na sala aqui hoje, Tá? o valor do gerador de sinais a assinatura é quatrocentos e tá para o pessoal que está na sala hoje aqui tá eu vou fazer a quatrocentos reais então você entra em contato comigo tá depois da live aqui você já entra em contato Oliveira eu vou querer a promoção de quem estava na live aí o que acontece mesmo você fazendo pagamento amanhã mas você já está dentro da promoção tá você é, vai estar comigo segunda quarta e sexta no período da manhã de uma forma educacional tá pessoal não é sala de call né pelo zoom você vai estar tá vendo o gráfico meu gráfico aberto tudo tá tudo isso eu vou vou estar tá lhe ensinando né o, os gatilhos a forma melhor de você pegar é, os gatilhos como gerador de sinais trabalha. então uma forma educacional para você se familiarizar mais com o gerador de sinais, tá? É um, é, um, é um bônus que eu tô dando, né? Não é uma obrigação, né? É um bônus que eu tô dando, né? Período da manhã. Então, dessa forma, tá, pessoal? Tá, segunda, quarta, e sexta, tá? Mas você entra em contato comigo. Pessoal, de coração aqui, eu quero agradecer a sua presença, tá? Não vou poder ficar mais, porque tô hoje foi muita correria o dia, tá? Mas eu quero agradecer de coração a todos que ficaram até esse momento. Fizemos a avaliação do dia aqui e eu peço que você entre em contato comigo, tá? Depois da live aqui, manda uma mensagem para mim, fala Oliveira, eu quero sua mentoria, quero estar tá junto aí, quero ter esse crescimento aí no mercado. Eu tenho 17 anos de mercado. Eu sei o que eu tô fazendo, eu sei o que eu tô falando entendeu e não quero deixar você entrar nos buracos negros do mercado financeiro tá então mini índice mini dólar essa ferramenta é um divisor de águas modesta a parte falando entendeu sem nenhum tipo de exaltação entendeu é o que há de melhor no mercado porque um por cento de todas as pessoas que trabalham renda variável mini índice mini dólar no Brasil 1% é quem ganha dinheiro, entendeu? E nós estamos inseridos nesse 1%, entendeu? E, e tendo esse resultado aí que você está vendo os clientes estão tendo, então é dessa forma. Então, eu, eu acredito que, que os fatos, né? eles falam por si mesmos, né? Então, contra fatos, não há argumentos, entendeu? Então eu não sou marqueteiro, tô aqui para lhe ajudar mesmo. Pessoal, eu vou encerrar aqui, aí você entre em contato comigo, tá? E amanhã provavelmente vai ter mais uma live, tá OK? Eu vou estar tá avisando, tá? E vou estar tá encerrando aqui, pessoal. Deus abençoe a todos e eu tô aqui para lhe ajudar. Entre em contato comigo aqui no no WhatsApp, aqui no privado, tá? E eu quero te dar uma atenção muito obrigado pela sua participação. Sucesso a todos, que Deus nos abençoe, que guarde sua família e que Deus venha é, abrir todas as portas para você e realizar seus sonhos. Muito obrigado a todos e que Deus nos abençoe. Obrigado, pessoal.